fumaça, vai invadir, partiu para cima do seu marcador, chega ali. De fundo, fez o cruzamento, vai pintar o gol do Olímpio, e o gol! Gol! As cobranças de escanteio, Rodrigo Jesus subiu mais alto que todo mundo e abriu o placar. Na sequência, cobrança de escanteio. E dessa vez, Rodrigo Jesus cabeceou com perfeição. O Olímpia que tem 10 pontos ganhos. Olha de novo o Vinícius. Pra dentro da grande área. De cabeça! Olha a chegada da. Jogando aí, teve que fazer ali. Boa tirada, o Rodrigo. Vai trabalhando bem, tem um bom porte físico. Acabou demorando um pouco mais para fazer o arremate.
E aí ficou praticamente quase todos aí. Seriam titulares da equipe do Marília. Sim, e aí é dor de cabeça pro Guilherme Alves, porque é a quarta partida. Thiaguinho, que é um meio atacante que entra muito dentro da área. Marília vai ter um. Também não deu certo, o Lucas de novo vai tentar fazer ali o toquinho. Centroavante Rodrigo. O zagueiro, é claro, ele é muito demais, ele conseguiu pegar a bola. Quer dizer, foi uma jogada trabalhada, foi uma jogada que levou um potencial. Visita, diz que foi tudo certo, a bola sai para a linha de lado.